sabe, Marinha, né? Pessoal, não sei se é pessoal, você se lembra aqui, por favor, por gentileza. Encontrar você, minha filha. Minha filha. A minha filha, Jesus. A minha filha, Jesus. Ai, meu Deus. Cadê a minha filhinha? Olha aqui. Depois que tu vê, deixa eu ver. Nossa Senhora, meu Deus.